Marega. Bola enfiada pelo meio da defesa. Fez a ligação com o ataque. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. A bola volta a rolar para o segundo tempo. O Flamengo jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso para o time. Só esse pequeno detalhe. Ela está jogando direitinho. Vai marcar! Luiz! Luiz Cruz chegou de cabeça! Não conseguiu acertar de cabeça. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time.